No colores. Ai, caiu, tá bem embaixo, sabe? Se virar mal um pouquinho. Tá mais pra aqui, pra cima. Cai. Tô babado. Quem tá procurando aí, Adriana? Quê? Quem tá procurando aí? Tira uma. Vai, poder dar nenhuma coqueira, né? É. Pardo. Nenhuma coqueira. Nem que tava aqui, eu sabia que tava aqui. Procurei que só. Que a gente sai por hoje. Tira o pé do burro da boca. Coitado da minha mão. Depois. Você tá dando essa bola no que eu pegar, tá, Adriana? Eu tenho um novo. Foi pegando. Só foi lindo. Vou pegar a primeira que vai pra boca. Ah, Maria, os brinquedos estão tudo aqui embaixo. Pega ele pelo ovo, se eu dar um pouquinho. Subir mais um pouquinho pra cá. De novo, amor. De novo. Chega. Já tá no YouTube.